Gato Félix em O Bicho Dourado. Para achar a mina do tesouro Inca, diga as palavras mágicas Mungo Jingle e o bicho dourado apontará o caminho. Muito bem, bicho dourado. Mungo Jingle! Depressa, Rock! Para que lado fica o tesouro? Hã? Chefe, olhe. O bicho dourado. O quê? No alto da montanha? Ei! Lá! Socorro! Parem! Ah! Que beleza! Anda, Rock! O que é que está nos detendo? Tem um pássaro no meu caminho. Livre-se dele! Desculpe, a vizinha. Acho bom aprender a voar depressa. Ei! O que é aquilo? Pra onde agora, bicho? Mongo Jingo! Pra baixo? Esse bicho é louco. Lá estão eles, bem lá embaixo. Tchau! Isso tudo é gelo. Vim buscar o meu bicho dourado. Oh, não! Félix, a camada de gelo está se quebrando atrás de você. Veja! Nossa! Esta geleira está descontrolada. Fim da linha! Rock, entramos numa fria! Tem razão, professor. Estamos na geladeira.